Hello guys, nagutom yung anak ko. 10 oras sa noche ng gabi ngayon. Oh. Yun o lamia. Guys. Gustoso na. Gustoso. Okay, delicious na. Giniling na carne with batata and egg and a rice. Tulog na ako guys. Ginising ako para daw gutom daw siya. Ah, então foi por isso que você desceu para esquentar carne moída, arroz e ovo para fazer para mim? Uhum. Só para gravar vídeo. Que faca? Precisa pegar a faca. Como corta. A sopa? Passa o fone pra ele, você é a pessoa mais desinteressante daqui. Okay, bye bye, guys. Bye bye. Bye bye.